J'invite maintenant la COP à adopter le projet de décision intitulé Accord de Paris qui figure dans le document. Je regarde la salle, je vois que la réaction est positive, je n'entends pas d'objection. L'accord de Paris pour le climat est accepté. In December of last year, 195 countries met in Paris and reached an agreement. And in that agreement, every country in the world made a commitment to reduce their emissions. The commitments aren't adequate. They only keep us at probably at a global warming level of 2.7 degrees if they're implemented, and there's no guarantee they'll be implemented. I think Paris was only a beginning. Certainly climate change is a major issue for this century. What actions an individual can take, they can convert to those kind of foods that are less energy consuming crops, and they can stop using the plastic, they can stop using every material that is detrimental to the environment. . 2008 was a kind of a magical year, and it was at that point that the number of people living in cities equaled the number of people living in rural areas, and that's only going to continue to grow, I think, the city portion. Cities are critical to solving the problem, but cities are also critical to protecting human life. Finding ways to adapt and to increase resilience of healthcare systems, of energy systems, of water, of wastewater. O planeta está sendo destruído num ritmo absolutamente avassalador, né? Em 40 anos perdemos 52% dos vertebrados do planeta, estamos destruindo a vida, estamos contaminando os mares, contaminando a água doce, contaminando os lençóis freáticos, destruindo as florestas, aquecendo o clima, enfim, a coisa pode ser multiplicada. Nós podemos pegar os dados do Banco Mundial, que diz que nós temos 4 bilhões de pessoas que estão, como eles dizem, não têm acesso aos benefícios da globalização, que é uma forma elegante de dizer que são pobres. Dentro desses 4 bilhões, nós temos cerca de 2 bilhões que estão num limite de sobrevivência real, escandalosamente vergonhoso, né? Nisso temos 850 milhões de pessoas que passam fome e está aumentando, né? Nisso nós temos cerca de 150 milhões de crianças, das quais cerca de 6 a 7 milhões morrem anualmente por não ter acesso a água, para não ter acesso a alimento, coisa do gênero. Quer dizer, esse desnível entre o fantástico potencial que nosso cérebro permitiu, a produtividade, as fábricas, as tecnologias, e a nossa, chamemos assim, de ignorância política, né? Nossa impotência de nos organizarmos em termos de governança para usar de maneira inteligente esse potencial, gerou esses dois dramas, o drama ambiental e o drama social. Isso simplesmente não pode funcionar. O combate à miséria, o combate à pobreza no mundo, ela é absolutamente fundamental para a questão da sustentabilidade. As pessoas que vivem em condições precárias, por exemplo, sem esgoto, né, sem habitação adequada, ou determinados países que geram energia através, por exemplo, da queima de lenha, né? E para isso desmatam as áreas onde vivem. Essas condições todas são condições que acabam por gerar problemas globais, né? O problema, o combate à questão da desigualdade, o combate à questão da pobreza, ela é absolutamente fundamental para enfrentar o problema da sustentabilidade. É por isso que hoje, né, se trabalha com o conceito não mais do ambientalismo, mas do socioambientalismo. Né? Ou seja, nós não podemos simplesmente querer proteger o meio ambiente sem pensar que
O elemento fundamental da terra é o homem. Simply put, it is that industrialization, post-industrialization progress, the kind of infrastructures we built, we thought that we need, without which we survived in the past, and several luxurious lifestyle practices, like everybody is owning a diesel car or a petrol car and motor vehicles and air conditions, heaters and all that stuff. Now, the point is, how many people can afford all of them? Right now, only very minority set of people are able to access most of these luxuries. And then, even with that, the climate has already been harmed. Now, the entire human race is on the race for these luxuries. And they have a justification. Why only few of them can enjoy? Why not we also can enjoy? Like countries like India, countries like Brazil, countries like China, Philippines, and many other, South Africa, the population of these countries who have started seeing the economic development in the recent years are in the race to access this kind of luxuries, which are actually are enjoyed by the developed, so-called developed countries for the last few decades. Now, the entire human population are getting into this race for this kind of luxuries. It is invariable that the nature is going to be harmed irrevocably and the climate is going to react extremely badly to this kind of destruction. This is the main reason why, the simply in summary, as Mahatma Gandhi said, that the earth has enough to fulfill the needs of everyone, but it doesn't have enough to fulfill the greed of everyone. And I think we have to show people really two critical things everywhere. One is that this is a problem we have to address now. People believe in climate change. I think in Brazil, there's virtually no climate denial like there is in the United States. But they have to understand it's an urgent issue, that's a priority issue and a high issue, and a issue that has to be addressed now. And so I think that the great push on that is really coming from Mother Nature. I mean, we're seeing these tremendous problems happening all over the world, and we need to explain that to people, that this is not something for the future. It's a problem for you now. But then the most important thing is, by far, I think, is we have to convince people that there are solutions that work for them, that leave them better off in their life, that enable them, you know, to lead the kind of lifestyle that they, you know, that they should lead. And again, I think there are solutions. I think the transition to clean energy will enable us to do that. Solution on some of these other resources, I think you will figure out how to do sustainable forestry in Brazil. I think we've done that to a significant degree in the United States, and I think we've got to all work to make sure that happens. Se nós não mudarmos o padrão de desenvolvimento urbano, esse padrão que nós temos hoje, baseado no automóvel, baseado na geração exagerada de resíduos, baseado numa certa tendência de consumir muito, produzir muito e descartar muito, nós não vamos alcançar a possibilidade de sustentabilidade. Nossos mares, por exemplo, nossos rios, eles estão cada vez mais poluídos, né, com plástico, por exemplo, né, com efeitos extremamente graves. Nós temos cada vez mais na agricultura a utilização de agrotóxicos que vão contaminando não só o solo, mas também as águas, gerando problemas de saúde. Nós temos cada vez mais problemas de emissão de poluentes e de CO2 que gera o aquecimento global e, com isso, né, a gravidade, né, do problema que nós devemos viver no futuro, se esse processo não for interrompido, é extremamente, extremamente forte. O aquecimento global não é mais uma questão futura. Ela já está impactando. Você diz, mas é catastrófico hoje a mudança climática? Para mim, não.
Não é. Aqui no Brasil, em São Paulo, ainda não é. Mas se você faz parte do povo Inuit no Polo Norte, ele está acabando com sua vida hoje. Você já não tem mais caça hoje. Se você mora em certas regiões, se você mora em Houston, nos Estados Unidos, a quantidade de água que caiu no último furacão sobre você foi resultado das mudanças climáticas. Enfim, ele é uma urgência, mudança climática, e nós vamos precisar de soluções. Quais são soluções? São todas as áreas da atividade humana que podem fazer, onde nós podemos reduzir a emissão de gases de efeito estufa, que são CO2, metano, e outros. And the question is, are we doing enough in the time frame we have to really be able to address climate change successfully? Because if we don't do enough, we can do a lot and we can still fail. It's a very, very unique issue that way. And I think we're starting to do enough, and I think we have time to do enough, but we have to follow through in a very, very sophisticated way. Cities in Africa have not been addressing climate change. Climate change policies have just remained at the national level at the same, while the same, the problem is at the local level. Like in the last 2 years, the city of Nairobi has experienced a lot of problems with climate change, flooding and loss of life and loss of property. And therefore we are learning from these networks that we are making with cities in developed countries. And I think moving forward with commitment to what we see and what we believe in, we are moving forward. Africa is still grappling with the basics, the basic needs, food, shelter, employment, education, and like cities in the north that have overcome some of these challenges. And in particular, African cities are facing major challenges of housing because a lot of populations are coming to the cities and the cities are not prepared to accommodate them. So there is a huge problem of slum settlements, informal settlements, people living in conditions that are not good, people living in conditions that are not acceptable, with no sanitation, with no services, and therefore there are very many challenges African cities are facing. Uma questão importante que está cada vez se tornando mais importante nas cidades brasileiras é a questão da água potável, da água que você pode usar na sua vida comum nas cidades. E essa água está ficando escassa, por conta até das secas que têm ocorrido em função do aquecimento global, que é um problema ambiental do planeta. Então, na medida que não se consegue controlar a emissão dos gases de efeito estufa, que vai produzindo catástrofes em todo o mundo, secas e inundações ao mesmo tempo, né, em regiões diferenciadas, o que nós temos então é que resolver, isso é um problema planetário, a contribuição urbana está em reduzir o uso do combustível fóssil, que é o que produz o gás de efeito estufa, que é o CO2. Olha, a questão da água é urgente no planeta inteiro, mas no Brasil ela é particularmente urgente. Primeiro, porque a situação é muito grave. E segundo, porque é uma grande ironia o fato do Brasil ter, em média, muita água e falta água no Brasil para a maior parte da população. Então, isso é um problema muito grave. Só para dar uma ideia, metade da população brasileira não tem coleta de esgoto. Alguém vai falar, espera um pouquinho, a gente não está falando sobre água, mas na verdade a água é um ciclo. A água é utilizada, aí ela vira uma água que a gente pode chamar de água residual, ou esgoto, né? Pode ser o esgoto doméstico, a gente toma banho, a gente lava a louça, lava o chão, usa o banheiro, etc. Para tudo isso a gente usa água. Ela vira uma água que vai para a rede de esgoto, depois é tratada e devolvida à natureza. O grande problema no Brasil é que metade da população não tem essa coleta de esgoto. Quer dizer, o esgoto é jogado na natureza, né? Então você tem a contaminação de áreas de água e as pessoas
ficam doentes. As doenças por veiculação hídrica, ou seja, doenças transmitidas pela água, respondem por milhares de internações. Agora, a questão da água enquanto manancial de água é uma questão importante na medida que se deixa a invasão acontecer em áreas de proteção de manancial. O manancial ele é uma bacia hidrográfica na qual ela produz água. O papel dela é manter aquela área verde, pouco urbanizada ou quase nada urbanizada, para que uma água pura venha ser utilizada por habitantes numa cidade próxima. Então, toda cidade tem sua área de proteção de manancial. Quando não tem suficiente, faz poço artesiano. Mas o poço artesiano é uma solução precária. O manancial é aquela solução que está sendo renovada pela própria natureza. Então, o poço artesiano são águas profundas que tem um manancial esgotável, finito, né? Enquanto que a manancial não, ele é reproduzido a cada ano em função da própria natureza. Em São Paulo nós temos quase 2 milhões de pessoas que vivem em favela. Esses 2 milhões de pessoas, que correspondem mais ou menos 20% da população do município, né, é bastante, grande parte deles vivem em beiras de córrego, né, ou seja, no entorno de córregos, que como eram áreas que ficariam reservadas teoricamente para preservação, acabaram ficando livres. Como as pessoas não têm renda para comprar ou pagar o aluguel de uma moradia, vão ocupar aquelas áreas. E essas pessoas, obviamente, poluem os rios. Ao poluir os rios são um sistema hídrico. Ele não é um sistema que possa ser limitado por muros, né? As águas circulam, então elas vão de um pequeno córrego para um córrego maior, ou vão num córrego para a represa. Então, em São Paulo, nós temos uma grande área de represas que poderiam ser um excepcional espaço de lazer para a população e que estão contaminadas, são poluídas. Quando esses mananciais são invadidos, eles são perdidos. Há uma falsa solução que diz o seguinte, que não tem importância invadir com área urbana, área urbanizada do manancial, porque quando você coloca o esgoto, uma rede de esgoto que capta o esgoto, você retira toda a poluição. Não é verdade. Tem uma poluição, chamada poluição difusa, que decorre do uso dos veículos no espaço viário, em que a chuva carrega para o manancial, que você não tira por esgoto. Essa poluição difusa, se deixar crescer, se desenvolver, se ampliar pela invasão dos mananciais com área urbanizada, acaba perdendo os mananciais. Nós estamos assistindo aqui em São Paulo isso, na represa Guarapiranga e Billings. Esse processo está em continuidade. A lei chamada de proteção dos mananciais, que é chamada lei específica, uma lei mais recente, tem duas leis, a Billings e a Guarapiranga, ela não prevê a poluição difusa. Ela está fora da lei. Portanto, o principal fator que vai levar à perda desses mananciais está sem controle. Aqui em São Paulo, o que já se prevê é trazer água do mar. E trazer do mar, dessalinizar, o que vai custar muito caro, para substituir o manancial que será perdido. Não adianta os países ricos terem boas práticas de sustentabilidade urbana ou de tecnologias mais avançadas e os países pobres, né, continuarem desmatando, continuarem gerando resíduos que vão para os rios e dos rios vão para o mar e os oceanos ligam todos os países. É por isso que os países ricos, os países mais desenvolvidos, precisam apoiar os países pobres no desenvolvimento de práticas sustentáveis em todas essas áreas que nós tratamos aqui. A maioria das cidades do mundo não tem um design orientado pela vida. E acho que uma das provas disso é que as maiores causas de morte no mundo têm a ver com a vida na cidade, né? Doenças cardíacas, doenças respiratórias, acidentes, assassinatos. Tem a ver com as cidades que a gente está construindo. Então, isso é um problema. E é um problema que está muito urgente por causa do que a ONU nos contou em 2010. Cada vez mais gente vivendo em cidades, cada vez menos gente vivendo no campo. Então eu fui para 15 cidades, vivi um mês em cada uma delas, tentando entender o que fez essas cidades serem lugares melhores de viver.
eu achava que o que eu estava fazendo era coletar os grandes cases do urbanismo mundial. Era entender por que Copenhague virou tão ciclável, por que Londres conseguiu resolver o problema da mobilidade urbana na escala metropolitana, por que Berlim conseguiu documentar a sua memória nos espaços públicos da cidade e superou uma história de guerra, ressignificando símbolos de guerra para transformá-los em símbolos de paz e convivência nos espaços públicos. Eu fui investigar essas coisas, mas acho que a coisa mais importante que eu aprendi é que toda cidade tem a sua própria vocação para gerar inovação. Olha, as cidades, elas se mostram como espaço privilegiado do encontro das pessoas. É isso que é o que mais ressalta na vida urbana. É a possibilidade de você encontrar muitas pessoas de diferentes culturas, diferentes idades, e por isso então ela enriquece a vida cultural das pessoas. Claro que não quando não há um conflito instalado dentro de uma determinada sociedade, que já aconteceu muitas vezes. Mas nos momentos de paz, nos momentos em que haja uma possibilidade desse convívio social positivo, a cidade é onde isso acontece da maneira mais forte. Essa escolha da humanidade de viver em cidades pode ser lida de duas formas. Ou a gente está construindo cada vez mais buracos negros de água, energia, recursos, que vão drenar o planeta e acabar com a espécie humana. Ou a gente está construindo plataformas para reinventar como a gente lida com a água, como a gente produz energia, como a gente produz comida e salvar a espécie humana. Essas são as duas narrativas que estão em jogo. Qual que vai ganhar? A que a gente escolher, basicamente. E a gente tem que escolher isso individualmente, coletivamente. As empresas têm um papel escolhendo isso, os governos têm um papel escolhendo isso. Escolher essa cidade que é a plataforma de soluções. In the past 3 years, Chinese urbanization has been happening very fast speed and a very large scale. Each year we urbanized from 10 to 15 million urbanized people from rural the city. So that large scale changing means lots of challenges. For instance, you have to provide enough job, the housing, the social services, education, healthcare, everything. So of course China, I think, has made quite successful experience in terms of urbanization. But of course, same time, we also cause a lot of problems. For instance, the less of the housing, living space, the environmental damage, pollution, you know, including air, water, you know, waste, such large scale population, you can see how many waste produced every day, and the energy cost, and all the resources. And China is a large country, but also with a large population. So how to make the limited territory, the land, more high efficiently used. So that's why Chinese people planner and architect talking about every day about how make more and more dense of the city. So everybody's, of course, the people naturally, we like the low dense with a better environment, with nature. But if in such situation of China, you have limited land, you have a large population, you have to build your city as high density as possible. The challenge is, how should we provide the more livable, better living situation with the high density? That's the Chinese situation. That's of course one of the challenges. And we have a lot of challenges. What we are doing now is try to, because the Chinese urbanization, we believe will be continue, will not be stopped now. So it will continue for 10, 20, even 30 years. So we have to study our process, to learn from ourselves the lessons, experience, to make the next process better, and more smoothly in terms of social development, more faster in terms of the economic growth, and more frankly with the environment. But another way is, how shall we make this contribution,
our experiences, the lessons to the world, because all the developing countries, the other parts of the world, also looking for what happened in China. So what we want to do is to contribute our consideration, our thinking, our understanding to the agenda, to share with a different country. One thing that comes to my mind, which I find very interesting, is from our work in China. They have a certain term for a more sustainable or more regenerative way of dealing with water, and they call it sponge cities. Would you believe it? That would not work in German or in probably other languages, but sponge cities basically means that the water that the city uses remains in the city and has been managed wisely, that you do not waste water, you do not seal the surface so that once it rains, or you know, once you have heavy rains, it immediately floods the water, and on other days you are actually lacking water because you haven't saved the water that comes down from the sky. So I think the idea of a holistic concept of a smart water management system, in China it's called sponge cities, is really an interesting approach. A cidade de Portland, por exemplo, é uma cidade onde chove muito. Portland fica no oeste dos Estados Unidos, capital do Oregon. Essa característica climática, durante muito tempo, foi vista como um problema. Porque a lógica do mundo inteiro das cidades é construir superfícies impermeáveis, onde a água é um problema. Quando eles entenderam, bom, não tem jeito, a gente vive numa cidade onde chove muito, não dá para ficar brigando com essa característica climática. A gente precisa inventar alguma coisa que conviva bem com essa água toda. E aí começaram a desenvolver diversas tecnologias de superfícies permeáveis, concreto permeável, superfície para os carros passarem que fossem permeáveis, calçadas permeáveis. Isso fez com que Portland oferecesse uma resposta diferente para esse problema, como é que pavimentamos cidades no mundo, que pudesse ser útil para outras cidades que têm características climáticas parecidas. São Paulo é um exemplo, né? A gente tem muito problema de enchente e alagamento por causa da mesma coisa, porque tem muita água aqui e a gente lida muito mal com essa água. A gente quer tirá-la de perto, a gente quer drenar, a gente quer jogá-la para longe, a gente não aproveita essa água como um recurso local. Portland fez essa virada de chave. E quando ela fez isso, não é só que ela resolveu um problema, ela virou um polo produtor, ela mudou a sua matriz econômica, ela cresceu, ela se organizou para crescer de forma orientada pelos deslocamentos e pelas pessoas. A coisa mais inspiradora que aconteceu nessa viagem foi chegar em Copenhague, e eu me lembro que eu cheguei no albergue onde eu ia ficar, assim, fiquei num hostel durante os primeiros dias. Larguei as coisas no quarto, assim, olhei pela janela, e quando eu olhei pela janela, eu estava vendo um monte de gente no rio. Tinha uma avenida, como se fosse a marginal Tietê, um rio no meio dessa avenida, como se fosse o rio Tietê. Todo mundo estava mergulhando nesse rio e nadando, assim. Eu falei, não estou acreditando que isso está acontecendo. Assim, eu não estou acreditando que isso que na minha formação urbanística significa esgoto a céu aberto, é um rio limpo, navegável, onde as pessoas estão nadando. Aí eu desci correndo, tal, tirei a roupa, nadei, entrei naquele rio. E aí eu fiquei me lembrando de todo mundo que me contou que já nadou no rio Tietê, que já nadou no rio Pinheiros. Meu avô remava no rio Pinheiros, é uma memória viva, né? E aí eu descobri que aquele rio já tinha sido muito poluído também. Então, não é só que alguém me contou que era possível essa transição, e não é só que eu conheci o projeto que fez essa transição possível. Meu corpo foi lá, entrou naquela água salgada, gelada da Dinamarca e sentiu, assim, é possível, né? So it's not so much really about sustaining the city. It goes beyond that. Certainly it is about sustaining, but it's actually more about regenerating. Regenerating the resources the city absorbs, regenerating the public spaces, regenerating the livability of cities, because most cities in the world are designed around car friendliness, and cars are not very livable places, although cities in theory are a great invention and can be cultural hotspots. It's the place where innovation takes place, where cultural developments happen. But you need to create sort of an environment that is supporting that.
and current cities are not designed for human species, but more designed for cars. Eu acho que tem um exemplo brasileiro que ficou muito famoso no mundo inteiro e que não dá para ignorar, que é o exemplo de Curitiba. Teve duas pessoas muito visionárias assim que decidiram nos anos 70, que era uma época no Brasil onde muitas escolhas foram sendo feitas para priorizar um certo modelo de vida. É a época que o Minhocão foi construído em São Paulo, é a época que muitos viadutos, muitas avenidas, as marginais cresceram. É a época em que a gente estava fazendo uma escolha de construir cidades que eram superfícies para mover pessoas com eficiência. Nesse momento, Curitiba teve um prefeito visionário que antes era o secretário de planejamento, que era o Jaime Lerner. E é uma história muito interessante, porque o Sindicato dos Engenheiros de Curitiba tinha planejado fazer um grande viaduto em cima da Rua Florida, da Rua das Flores, né? E como era a época da ditadura, o prefeito tinha um poder sobrenatural na cidade. Então, ele não topou fazer essa obra, ele não fez ela acontecer. Mas mais do que isso, numa sexta-feira à noite, sem ninguém saber, ele fechou a Rua Florida e transformou ela numa rua de pedestres. Quando as pessoas chegaram para trabalhar na segunda-feira, em vez daquilo ser uma rua, aquilo era uma superfície de pedestres, assim. Ele tava fazendo uma escolha muito clara ali de que tipo de cidade ele ia construir. E era muito interessante, porque as pessoas iam andando por essa rua que tinha virado rua de pedestres da noite para o dia e elas não acompanharam essa transição. Então todo mundo andava pelo que antigamente era calçada e a rua ficava livre, assim. Aí eles começaram a fazer umas coisas, colocar a casa de ingressos no meio da rua para as pessoas andarem até a casa de ingressos do teatro e do cinema para ocuparem esse pedaço central da rua que era para elas, mas ninguém entendeu que era para elas, porque foi uma coisa da noite para o dia. Esse é um exemplo pontual, mas na verdade Curitiba teve um plano diretor, teve um instituto que foi criado fora do poder público para cuidar desse plano diretor e cuidar para que cada prefeito que vem não mudasse totalmente a diretriz do que ia fazer com a cidade, que é o IPUC, e organizou o seu crescimento ao longo dos eixos de transporte público. Nas cidades, quando ela se congestiona de veículos e você não consegue se andar de um lado a outro, encontrar amigos ou mesmo ir ao trabalho e perde um tempo enorme para isso, está posto em risco a finalidade principal da cidade como espaço de convívio. Então, esse é um problema que vai acontecendo na medida em que excesso de veículos vão disputando um espaço restrito de circulação, o sistema viário. E a migração das cidades pequenas para médias, de médias para grandes, também é outro fator que leva a que as grandes cidades concentrem esse problema do excesso de veículos. Então, o que nós temos é um problema a ser resolvido para que a cidade não entre em colapso. No que diz respeito às cidades, eu considero que uma iniciativa absolutamente fundamental é mudar o padrão de mobilidade. Hoje o padrão de mobilidade nas nossas cidades é o automóvel. Infelizmente o automóvel é o transporte individual. Aqui no Brasil, por exemplo, cada carro desloca 1,3 passageiros, ou seja, cada 3 carros eu estou deslocando 4 passageiros. Obviamente isso ocupa muito espaço no sistema viário, consome muita energia e isso realmente precisa ser alterado. Existem muitas iniciativas em várias cidades do mundo, buscando reverter esse processo, tanto do ponto de vista de melhorar as condições do transporte coletivo, e também estimular a mobilidade ativa. Aquilo que talvez no passado pudesse ser visto como uma coisa antiquada, andar de bicicleta, andar a pé, isso é absolutamente fundamental, combinado com o transporte coletivo, um transporte coletivo que deveria ter a prioridade no nosso sistema viário. Restringindo o uso do automóvel, como, por exemplo, foi feito aqui em São Paulo, criando faixas exclusivas de ônibus, usando o mesmo sistema de viário que já está construído para transportar uma quantidade de passageiros muito maior, reservando espaço para ciclovias, onde é possível as pessoas circularem com segurança, utilizando a bicicleta. E a combinação da bicicleta, boas calçadas para andar a pé com transporte coletivo podem gerar uma cidade mais sustentável, uma cidade que emite menos CO2. À medida que você tenha carros compartilhados, vai haver uma redução na compra de carros. Você não terá mais que comprar o carro seu, porque você vai usar o carro coletivo.
Então vai ser um problema para a indústria automobilística, vai haver uma redução da demanda. Então isso poderá influenciar bastante hoje a capacidade de produção dessa indústria, que é uma indústria muito forte em todo o mundo. Então eu acredito que vai haver uma mudança muito grande, mas não um abandono do automóvel, não acredito nisso. Acredito que ele vai se reduzir enquanto uso e vai haver provavelmente uma pressão muito grande para carros menores em cidades maiores. Aí as pessoas vão ter que pagar impostos mais caros para terem carros maiores. E o pedágio urbano poderá ser uma solução para isso. Quem quer usar o carro maior pode, desde que pague um preço mais caro para circular pela cidade, através da cobrança do pedágio urbano. One of our threads of smart cities is what we call smart mobility. And it is the concept of how you integrate the smart city technologies into the transportation ecosystem. Many have started to do some of that, ranging from point solutions like bikes, scooters, charging stations. But as those technologies have been rolled out, there's now this concept of how to create an ecosystem management to really change the way you relate to the transportation environment. For example, transportation planners are no longer trying to make the transportation ecosystem or system as efficient as possible. They're looking to change the customer experience and encourage you from taking transportation, public transportation, rather than driving your car. So it's a very different goal and objective of the planning process. No longer trying to make the system more efficient, but change the customer experience to encourage you to utilize it in a different way. A gente precisa ter claro, né, que querer simplesmente restringir ao nosso pequeno espaço boas qualidades de vida, né, por exemplo, um condomínio fechado numa cidade como São Paulo, né, onde a pessoa cerca, né, e ali produz um microambiente com todas as condições ambientais adequadas, isso é inócuo, porque na verdade ele está envolvido num planeta, está envolvido numa cidade e a questão ambiental não tem fronteiras, não tem muros que separam, né, os problemas ambientais, o ar, por exemplo, que nós respiramos, de fora para dentro desses muros, ou todos os problemas que são problemas que são gerados, por exemplo, pela pobreza. Existem vários conceitos para a economia verde, mas um dos que eu mais gosto é aquele que fala que é uma economia resiliente, que melhora a vida das pessoas, mas respeitando os limites do planeta. We need action from everyone. Everywhere. 17 Sustainable Development Goals are our guide. They are a to-do list for people and planet and the blueprint for success. Agora, independente da definição que você escolher, todas elas mostram que a economia verde não está ligada apenas ao meio ambiente, como o verde sugere. Na verdade, estão associados à economia verde os três eixos do desenvolvimento sustentável. The United Nations General Assembly was the scene of a celebration in 2015, when 193 member countries adopted the Sustainable Development Goals, a unanimous commitment to end poverty, fight inequality, and tackle climate change. The SDGs are an agenda to balance human prosperity with protecting the planet. Imagine there's no country. I was struck today that, you know, I was on a roundtable earlier today with Eric Solheim, the executive director of UNEP, or as he calls it now, UN Environment. He said three things. He said what's going to be very critical is involving communities, the kind of a bottom-up approach to this problem. He said that's going to be absolutely critical. He said leadership is going to be also vital. And having leaders who are willing to take a stand and really make the hard decisions that will come. And finally, he said the private sector, he said business,
and finding ways to create opportunities to make money out of some of these things that seem to us to be problems, but they also offer opportunities for people to move forward and make money. And I think those are, I think that summarized it very well for me. I think those are three critical aspects. Certainly the partnership aspect of this that was highlighted by the mayor of Montreal at the round table this morning was excellent. I mean, he had some very strong words about the need for partnership between federal governments, regional governments and cities. Existem até várias correntes na economia falando que sem a participação das empresas não tem como atingir todos os ODSs até 2030, porque simplesmente não tem dinheiro suficiente só pensando nos governos e nas ONGs. O dinheiro grande está nas empresas. Então, o que esses economistas estão sugerindo é que as empresas elas mudem os seus negócios, a sua cadeia de valor, para que eles incorporem sustentabilidade nas suas cadeias de valor e não mais apenas como ações sociais pontuais que elas fazem para sair no relatório de sustentabilidade. Então, combinando esse poderio econômico das empresas com o know-how que elas têm, as tecnologias que são abundantes hoje em dia a tecnologia não é mais um fator limitante para nada. Você tendo o drive correto, você consegue criar uma economia verde efetiva e lucrativa que possa proporcionar o bem-estar da população, possa proteger o meio ambiente e, ao mesmo tempo, garantir a sustentabilidade dos negócios, a prosperidade dos negócios. What we're seeing today is, over the last decade and a half, we're seeing the emergence of what we've called the solution economy occur. Which is basically this whole new economy that has emerged around solving society's biggest problems. And it involves a whole series of wave makers from governments to foundations to social entrepreneurs. There's well over 2.5 million social enterprises that exist in the world today. There's double and triple bottom line businesses. There's billionaire individuals who have signed the Giving Pledge, which says they're going to give away all of their money before they die. And so this has created a whole new group of organizations and individuals who are in the problem-solving arena. And that didn't exist, for the most part, 15 years ago. So government is no longer on its own. And the best governments are the ones that are leveraging all of that other innovation and activity and those resources and dollars to try to solve big problems. So if you look at one big issue that we've had, the second biggest killer is malaria. And malaria has been around for centuries. We've tried to eradicate it many times. Bill Gates has bet over $2 billion of the Gates Foundation money that we will eradicate malaria within our lifetime. Pretty amazing. We've already seen a 50% reduction in malaria. Now, that was, there were some government dollars involved, you know, from major governments, from the UN, but also the Gates Foundation putting in billions of dollars. Major companies like Exxon and Shell putting in hundreds of millions of dollars, but also what arose out of with those resources was all sorts of innovations, like from malaria nets, mosquito nets, to essentially low-cost diagnostic devices, which for 50 cents you can get a device that has 99% accuracy, and that's basically helped to save hundreds of millions of lives of people because we've been able to detect them. So malaria, we will solve that. We will eliminate malaria likely within our lifetime by 2030, but it's a whole group of players that are involved in this. Depois de ter tomado conhecimento da gravidade, eu vi que isso também é uma enorme oportunidade de negócios. E eu, de longe, não fui o primeiro e único a enxergar isso. Acho que quem enxergou isso melhor do que qualquer outra pessoa foi o Elon Musk. Todo mundo sabia disso, todo mundo sabia que teria que mudar, mas ele foi lá e fez. É por isso que ele tem tantos fãs e por isso que a Tesla é seguida tão fanaticamente. E ele foi lá como empresário e falou, olha, quer saber? Eu vou ganhar dinheiro com isso. Porque isso é muito importante, é um problema que a humanidade quer resolver, quer enfrentar, e eu vou mostrar que é possível. A Tesla faz carros movidos à eletricidade,
faz também painéis solares, telhados solares e baterias capazes de estocar a energia elétrica. É o suficiente para acabar com a ameaça da mudança climática? Não, não é suficiente. Mas se a gente não eletrificar a frota de carros, de ônibus e caminhões no mundo, a gente não tem nenhuma chance de enfrentar as mudanças climáticas. Na questão de resíduos, nós precisamos implementar aquilo que nós chamamos dos 4 R's, né, que é um processo longo, diferenciado. Né, quais são os 4 R's? Em primeiro lugar, reduzir, gerar menos resíduo. Várias formas existem para reduzir a geração de resíduos. Em segundo lugar, reutilizar. Né, quanto mais eu conseguir reutilizar isso em relação a tudo, reutilizar embalagens, reutilizar roupas, reutilizar produtos que eu não tenho mais necessidade, mas que outro pode ter. Então, né, ao invés de descartar como lixo, repassar para outras pessoas, outras famílias, às vezes famílias carentes. Isso é uma forma também de, né, apoiar, né, o combate à miséria e à pobreza. Né. Em terceiro lugar, reciclar, né, que muito se fala do reciclar. Então, reciclar é o terceiro, né? O terceiro item, né? Quando já se produziu, já não serve mais para nada, né? Eu poder reciclar e não descartar, jogar fora e abandonar aquilo, né, num aterro ou em qualquer outro lugar. E, finalmente, reeducar, né? Por quê? Porque a população precisa ser reeducada, ou precisa ser educada, vamos dizer assim, para que ela adote esses princípios no seu cotidiano, né? Introduzir na cabeça das pessoas a ideia de que o resíduo, que muitos chamam de lixo, ele não é aquilo que a gente produz e a gente põe na porta e isso é um problema dos outros, é o problema da prefeitura, é o problema da, né, de quem vai coletar o lixo. Mesmo porque, por exemplo, aqui no caso do município de São Paulo, se gasta 2 bilhões de reais, mais ou menos hoje 600 milhões de dólares por ano, apenas com serviços de coleta e tratamento de resíduos sólidos. Se eu reduzir isso à metade, esse saldo poderá ser usado em ações de combate à pobreza, de produções de habitação, de melhoria dos sistemas de mobilidade e transporte coletivo, na própria educação da população. A reciclagem muitas vezes não é eficiente, é muito menos eficiente do que as pessoas poderiam pensar. Nós vamos ter que reduzir, reciclar e investir em novas tecnologias para dar conta dos resíduos que a humanidade está produzindo. Nós temos que pensar também que tem certos materiais que são de difícil reciclagem, né? Por exemplo, o caso do isopor. O isopor é de muito difícil reciclagem. Então, é um produto que a médio prazo deveria ser banido. Tem outros produtos que não são banidos porque eles são recicláveis, né? Mas o trabalho de reciclagem também não é um trabalho simples. Porque imagine o seguinte, um produto que é feito aqui em São Paulo e que é distribuído para o Brasil inteiro, né? Ele chega lá na Amazônia, ele chega numa cidade isolada na Amazônia, só que a fábrica de reciclagem, né, ela não está perto da Amazônia. Ela está provavelmente em São Paulo, no Rio de Janeiro, no interior de São Paulo. São poucos lugares que eu tenho uma fábrica que trabalha na reciclagem. Então, esse resíduo precisa voltar de lá para cá. Por isso que uma economia sustentável, uma economia verde, ela precisa utilizar sempre que possível materiais, matérias-primas fabricadas próximos aos lugares onde eles são produzidos. E a lógica da economia mundial hoje está baseada nos deslocamentos, né? Então são imensos containers que vêm da China para o Brasil para serem consumidos aqui. Esse é outro problema, né, de produtos que geram embalagens e cujo produtor é externo, né, é distante. Então, e depois tem que ser distribuído pelo território, um território vastíssimo e muitas vezes territórios com baixa densidade populacional, que esse é um outro problema na questão de resíduos. Quando eu tenho uma população dispersa, eu tenho mais dificuldade de coletar esses resíduos e levar para o tratamento adequado. Quando a gente olha a nova geração, a gente vê um anseio por uma questão de o que eu posso gerar de impacto? Olha que legal, a gente nunca teve nenhuma geração tão preocupada com o lado social. A gente nunca teve uma geração que está preocupada assim com o lixo,
que eu vou fazer com esse lixo? Como é que eu posso reciclar? Como é que eu posso gerar uma energia mais verde? Como é que eu estou preocupado com o próximo? Como é que eu realmente eu faço a diferença? Como é que eu transformo a vida das pessoas? Eu não estou mais preocupado em estar no emprego e simplesmente estar ali com a minha função de ganhar simplesmente um salário. Essa geração está preocupada em como é que a tua empresa faz. Eu não vou mais comprar de empresas que não está fazendo nenhum trabalho social. Eu não vou mais comprar de empresas que não tem uma preocupação com a mulher, não tem uma preocupação com o negro, que não faz inclusão social. Eu preciso saber o que essa empresa faz. Eu não vou comprar por comprar. Eu vejo uma tendência em relação à sustentabilidade muito positiva no Brasil, sobretudo entre os jovens, entre quem tem hoje, digamos, 15, 20, 30 anos de idade, há uma geração muito mais voltada, muito menos voltada para o automóvel, muito interessada em andar de bicicleta, interessada em reciclar e que busca e quer para o país, sua cidade, seu país, um desenvolvimento verde, sustentável, avançado. Avançado hoje não é só dinheiro, não é uma coisa só de ganhar dinheiro, é uma coisa de ter qualidade de vida. E acho que essa nova geração está muito voltada para isso. Não é só uma notícia, não. O Brasil tem uma consciência que cresce e que a gente pode ter bastante esperança. Esses problemas da miséria, esses problemas da pobreza, são problemas que geram, né, consequências ambientais fortíssimas, e nós não vamos enfrentar o problema da sustentabilidade urbana ou geral se nós não enfrentarmos o problema da miséria e da pobreza no mundo. Can anybody give an answer to my question? Here it is.